Carlos, boa noite. Eu sou o Steven e vou lhe contar um relato ocorrido lá pelos anos de 1958 com um vizinho de minha mãe. Esse relato ocorreu quando minha mãe morava em uma área rural da cidade de Lorena, que fica no estado de São Paulo, na região metropolitana do Vale do Paraíba, e tem nos dias atuais a população de 87.980 habitantes. Mas naquela época a população era bem menor e minha mãe morava em uma área rural, chamada aqui de Fazenda Caribamba. E nessa época, esse lugar que vou chamar de Bairro Caribamba, morava um conhecido de minha mãe, a quem aqui vou chamá-lo de Chico, pois não pedi permissão para divulgar o nome real. Bom, a figura do lobisomem, dessa besta fera, era bem comum naquele bairro, pois várias pessoas recebiam essa visita um tanto indesejada, e outros relatavam o avistamento dessa fera, que sempre aparecia nos quintais e nas casas da região. O marido de uma mulher que era parente do Chico precisou ir até a cidade, e como naquela época a locomoção era difícil, pois eram tempos de precariedade na região e não havia ônibus, aliás, creio eu que até o dia de hoje não há ônibus que vá até esse local. Bom, essa família não possuía veículos, então as viagens que eles faziam até a cidade eram longas e feitas a pé ou no lombo de um cavalo, e isso só tornava as coisas mais difíceis para os moradores dessa localidade. Em muitos casos, era preciso para quem precisava se deslocar até o centro da cidade de Lorena ou de alguma cidade próxima, a pessoa precisava pousar por lá e só retornava no dia seguinte. E foi justamente esse o caso do marido da parente do Chico. Então o esposo da sua parente pediu para o Chico que fizesse o favor de pousar em sua casa para fazer companhia para sua esposa, que havia ganhado bebê recentemente. O filho do casal havia nascido alguns dias antes. Por isso, a preocupação do marido em não deixar a esposa sozinha durante a sua ausência. E foi assim que aconteceu. Ao entardecer, Chico se deslocou para a casa da mulher que era sua parente, a quem ele iria fazer companhia naquela noite. Quando começou a escurecer, a mulher se recolheu para o seu quarto com a criança que era recém-nascida, e Chico ficou em um dos cômodos da casa. Foi quando Chico foi olhar por uma pequena janela e avistou um grande animal embaixo de um pé de pinheiro, que era relativamente próximo à casa. E suspeitando que pudesse ser um lobisomem, Chico não perdeu tempo e se apressou em fechar as portas, que ainda estavam abertas, e descuidando assim da pequena janela, visto que aquela janela era um tanto alta e bem pequena. Chico fechou todas as portas, mas quando voltou até aquele cômodo para fechar a referida janela, o lobisomem já estava dentro da casa, pois havia entrado justamente pela pequena janela, a qual Chico deu menos importância. Nessa hora, Chico não teve tempo de mais nada, apenas apanhou um cabo de enxada que se encontrava ao alcance de suas mãos e partiu para cima daquele bicho, dando naquele animal muitas pauladas seguidas. Chico deu muitas pauladas naquele bicho, que corria de um cômodo para o outro. O bicho parecia que procurava uma forma de escapar. E uma coisa interessante é que mesmo Chico usando de todas as suas forças para deferir os golpes de Guatambu naquele bicho, parecia que o animal resistia de certa forma às pancadas dadas por Chico. Mas quando aquele animal passava por perto da porta onde se encontrava a mulher e a criança, o animal enfiava o focinho debaixo da porta e aspirava fortemente o ar. Parecia ter um enorme desejo pelo cheiro da criança recém-nascida. Mas Chico, apesar de estar exausto, não desistiu e continuou lutando e deferindo pauladas naquele bicho, sem dar chance nenhuma de reação, até que o lobisomem, diante da resistência de Chico, desistiu e, em meio a muitas pauladas, conseguiu saltar pela mesma janelinha que havia entrado e sumiu pelo meio do mato. Graças a Deus e à precaução do marido daquela mulher de não deixá-la sozinha naquela noite, salvou ela e seu bebê. Pois aquele animal poderia ter feito coisas horríveis com a mulher e com a criança recém-nascida. Bom, Carlos, esse foi o relato que eu ouvi de minha mãe,
sobre esse ataque de lobisomem, que graças a Deus foi frustrado pela ação protetora do amigo e do parente deles, o Chico. Um abraço e boa noite a todos. Salve galera! Para quem não me conhece, eu sou o Carlos do canal Medo da Fera e quero pedir para você que assistiu esse vídeo e gostou, que você se inscreva no canal e se for real, ative o sininho, deixe o seu like para fortalecer o canal e se for real. E se você tem um relato e quer o seu relato contado aqui, entre em contato com o Robert nos comentários e envie o relato para ele estar contando aqui para vocês, beleza? Quero agradecer ao meu amigo Robert e ao canal E Se For Real pela oportunidade de estar aqui contando esse relato para vocês. É um prazer para mim estar aqui. Muito obrigado. E também quero deixar um abraço a todos os amigos que curtiram esse relato. E a gente espera vocês no próximo vídeo. Uma boa noite, fiquem com Deus e até mais. Salve galera! Até o próximo relato aí, galera. Um abraço, fiquem com Deus.